Povo, tudo bem com vocês, gente? Começando mais um vídeo para o nosso canal. No vídeo de hoje, gente, eu tô muito feliz. Gente, esses aqui eu não ganhei, eu não comprei, tá? Eu ganhei. Uma amiga minha, ela veio aqui me visitar e trouxe esses aqui pra mim. Essa alface, ela trouxe também cebolinha, trouxe também uma rúcula, tá, gente? Essa rúcula, gente, pensa numa rúcula linda. Olha o tamanho dessa rúcula. Muito linda, né? Tá verdinha, coisa mais linda. Coisas que eu comprei que eu vou mostrar, olha aí. Eu vou tirar da sacola e vou mostrar pra vocês que eu acabei de comprar, que fui no mercado e comprei essas coisinhas aqui. Bom, gente, aqui estão as coisas que eu comprei, que eu peguei lá no mercado, né? Só foram as coisinhas que eu tava precisando mesmo. Eu peguei aqui dois creme de leite, ó. Esse piracajuba, eu peguei aqui esse requeijão tava R$ 4, tava na oferta, peguei um leite condensado piracajuba, aí peguei aqui 1 quilo e pouco de tomate, tomate não tava muito barato, peguei um óleo e um leite, lá que bom, aqui em casa tem dois, eu comprei mais um, aí peguei esse maionese, eu uso dessa Helmas, e comprei aqui um seleto de legumes, e acho que uns meio quilo de alho. O alho tava R$ 35, gente, tá muito caro o alho. E peguei essa tangerina aqui, que é pocã. E peguei 200 gramas de mussarela. Isso aqui só que eu peguei, me comprei, foi essa. Gente, vou tomar meu café da manhã, ó, um bolinho de coco. Eu gravei, tem receita aí no canal, olha aí. Olha, com café preto. Comeu meu bolinho. Tá uma delícia, gente. Gente, eu separei essas coisinhas aqui. Esses aqui eu vou mandar lá pro meu pai. Sempre que eu posso, eu mando alguma coisa pra lá, sabe? Pra casa. Gente, tô aqui tomando esse cafezinho, olha que delícia. Vou dobrar essas roupas aqui agora. Pessoal, vou almoçar agora, de uma paradinha aqui, porque eu vou ter que comer. Olha aí o meu almoço. É um franguinho, eu coloquei aqui arroz e pouquinho de feijão. Não tá muito organizado no prato. Esse frango tem receita aqui já no canal, tá? Se você não viu, assista aí o vídeo, que fica esse frango, fica maravilhoso. Gente, eu não sei vocês, mas eu não como couro de frango. Eu não consigo comer. Eu até faço tudo porque pra deixar mais suculento, mas na hora de comer eu tiro. Eu não consigo comer. Eu nem tenho comentário se vocês são que nem eu. Ou vocês comem. Pessoal, já são 6 horas da tarde, o pôr do sol, olha que lindo esse pôr de sol, gente. Vou deixar vocês aqui com esse final de tarde maravilhoso, com esse pôr de sol lindo, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fique com Deus, beijo, gente, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.